Fala galera, estamos aqui para trazer incríveis fatos sobre animais da fazenda que vão te impressionar. Então bora lá! Fatos interessantes sobre animais da fazenda. Galinha. As galinhas são muito submetidas pelos seres humanos. Mas você sabia que a galinha não se caracteriza somente em botar ovos e cacarejar? Para a surpresa de muitas pessoas, as galinhas são capazes de se lembrar detalhadamente de 100 rostos, não de apenas de sua espécie, e também de seres humanos. Vaca. As vacas, achamos que conhecemos todas as qualidades delas. Mas as vacas é um animal sagrado em diversos países do mundo. Este belo animal tem capacidade de construir relações de amizade com outros de sua mesma espécie. E por isso é comum ver na fazenda um grupo separado de companheiras. Porco. E para a surpresa de muitos, os porcos são um dos animais mais incríveis da fazenda. Embora pareça uma coisa impossível de acreditar, os porcos são o quinto animal mais inteligente do mundo, inclusive mais inteligente do que os cães. As porcas, quando amamentam seus porquinhos, elas cantam para eles. E os porcos, quando dormem, gostam de ficar juntos e ficar em uma posição de nariz com nariz. Eles contam com um incrível senso de orientação, o qual os faz encontrar facilmente o caminho de casa.